Este é o Boletim UFPR chegando com as notícias da Universidade Federal do Paraná. E vamos começar com uma notícia muito importante para a comunidade acadêmica. Começou a circular nesta segunda-feira, dia 11, a linha do intercâmbio noturno, com a finalidade de realizar o retorno dos alunos do Politécnico ao centro de Curitiba. A linha foi criada pela Pró-Reitoria de Administração, a PRA, em parceria com a Central de Transportes, após uma análise de viabilidade e estudos de campo. A partir de agora, em todos os dias letivos, um ônibus sairá do Centro Politécnico às 10h40 da noite, com paradas no CEPT às 10h45, no bairro Rebouças, próximo à loja Cassol, às 10h55 e com previsão de chegada na reitoria às 11 da noite. A linha intercâmbio noturno terá um funcionamento experimental durante o mês de novembro e, caso a demanda se confirme, será mantida de forma definitiva. A PRA solicita aos estudantes que divulguem um novo serviço para que mais alunos, especialmente de outros campos, também possam se beneficiar. O Laboratório de Fisioterapia Cardiovascular e Respiratória, o LAFICAR da UFPR, está em busca de voluntários para pesquisa sobre o uso de cigarros eletrônicos. O objetivo é entender melhor os efeitos desses dispositivos, especialmente em jovens adultos. Desde 2009, a comercialização e a publicidade dos cigarros eletrônicos são proibidos no Brasil pela Anvisa, mas o uso desses dispositivos, especialmente entre os jovens, tem preocupado especialistas. Dados preliminares do LAFICAR já apontam alto nível de dependência e comprometimento físico-funcional em jovens de 20 a 24 anos. O estudo analisa a função pulmonar, a capacidade cardiorrespiratória e os níveis de monóxido de carbono nos usuários de dispositivos eletrônicos para fumar, os DEFs. Interessados em participar precisam ter mais de 18 anos e usar cigarro eletrônico há pelo menos 3 meses. Para se candidatar, basta entrar em contato com as pesquisadoras Gabriela Ferreira pelo telefone 41 9777 1470 ou Gabriele Cap pelo número 42 9805 6799. Os exames são realizados no campus Jardim Botânico da UFPR e levam cerca de 30 minutos. E uma notícia para aquecer os corações. Na última quinta-feira, a Universidade Federal do Paraná foi reconhecida por seu apoio aos animais resgatados das enchentes no Rio Grande do Sul. Em uma cerimônia especial, o reitor Ricardo Marcelo Fonseca recebeu simbolicamente a bandeira do Estado Gaúcho, entregue pela Secretaria de Bem-Estar Animal de Canoas. Durante as enchentes em maio deste ano, a UFPR mobilizou equipes do Centro de Medicina Veterinária do Coletivo, o CMVC, que atuaram diretamente no resgate e tratamento de cães e gatos em situação de vulnerabilidade. Além disso, a universidade promove o projeto Lar Temporário, que busca lares provisórios para animais resgatados, oferecendo a eles cuidados até que encontrem um lar definitivo. Coordenado pela professora Rita Maria, o Lar Temporário também auxilia famílias em situação de vulnerabilidade, oferecendo serviços veterinários e apoio. Com uma equipe preparada para atender animais em cenários de desastre, o projeto foi fundamental para o resgate em Canoas, uma das cidades mais afetadas pela enchente. Atualmente, o Lar Temporário acolhe 7 cães resgatados do Rio Grande do Sul, incluindo Carlinhos e Vral, conhecidos carinhosamente como os Gaúchinhos. Eles participaram da cerimônia de entrega da bandeira e foram adotados pela família de Ellen Alves, mãe de um estudante de veterinária da UFPR. Para saber mais sobre o projeto Lar Temporário e como você pode contribuir, acesse o Instagram oficial do projeto, disponível no QR Code logo aqui abaixo. E para finalizar, uma dica para aproveitar o feriado e o fim de semana. Entre os dias 15 e 17 de novembro, a Companhia de Teatro da Universidade Federal do Paraná estreia Arrebentação, um espetáculo que mergulha nas complexidades e transformações das relações familiares. O espetáculo convida o público a uma experiência única, onde 25 artistas exploram, em solos e ações coletivas, o conceito de família como um campo em constante movimento. Entre lembranças e reinvenções, Arrebentação revisita vozes e espaços onde a vida se reconstrói, oferecendo um retrato poético da busca por autocompreensão e autocriação.
O espetáculo acontece no Teatro da Reitoria da UFPR com entrada gratuita e classificação indicativa para maiores de 16 anos. Na sexta e no sábado, a apresentação é às 8 da noite e no domingo, às 7. E você pode descobrir mais sobre a companhia e a peça Arrebentação no especial da UFPR TV que você pode acessar pelo QR Code logo abaixo. O boletim dessa semana fica por aqui. Para receber mais notícias sobre a Universidade Federal do Paraná, acompanhe as nossas redes sociais e o canal da UFPR TV no YouTube. Eu fico por aqui, uma boa semana e até a próxima!